Como é que você analisa, hein, Josias, essa situação do Palácio da Alvorada? Muito triste, Fabíola, muito triste. Eu já tive no Palácio da Alvorada algumas vezes e é um prédio muito suntuoso, né? É grande, mais de 7 mil metros quadrados. Evidentemente, envolve algum esforço para preservá-lo, para manter as coisas ali em ordem, mas há todo um aparato para que isso seja feito, né? E essa visita guiada que a Janja proporcionou à Globo News mostrou ali evidências de que os responsáveis pela manutenção e também os antigos inquilinos ali, o Bolsonaro, a Michele, a família Bolsonaro tratou com muito desmazelo um imóvel que é tombado pelo patrimônio histórico, né? E você listou aí os problemas, né? Infiltração no teto, mesa de jantar com a quina corroída, poltrona de couro rasgada, tem tapete furado, cortina puída, vidraça trincada. Você pode chamar a manutenção e mandar trocar o vidro. Tem um cômodo sem móveis, tem imagem sacra no chão, quer dizer, são imagens que de fato não ornam com a importância do prédio, né? Foi o primeiro prédio a ficar a ser construído em Brasília, uma obra do Niemeyer. No Brasil, Fabio, eu até estava escrevendo sobre isso mais cedo, a gente tem a forma de governo mais tradicional é a ruim. A gestão Bolsonaro, ela se consolidou como muito pior. Então já se sabia que o projeto de demolição do presidente tinha produzido estragos em áreas vitais da administração pública, saúde, educação, meio ambiente. Agora a gente viu também ataques do presidente. O presidente tentou destruir a democracia do país. Agora ninguém imaginava que esse projeto de demolição tinha alcançado também o mobiliário do Palácio da Alvorada. É muito notável esse refinamento, esse cuidado, o acabamento com que o Bolsonaro atingiu o ápice da irresponsabilidade no país. Foi no Planalto, na Esplanada, nos quartéis, e agora a gente descobre que também na intimidade do Alvorada, o Bolsonaro fez o pior da melhor maneira que ele pôde. Oi, Josias, você acha que é possível colocar essa responsabilidade no Bolsonaro? Porque Janja foi cuidadosa também nisso, né? Ela disse, olha, não sabemos se já estava assim, se não estava, né? Mas é possível colocar essa responsabilidade na sua análise, Josias? A meu juízo, sem nenhuma dúvida. Ele passou 4 anos lá. Ele não precisava tirar dinheiro do bolso dele para manter o prédio em ordem. Como disse, há todo um aparato, uma estrutura, tem arquitetos na folha salarial da Presidência da República, tem arquitetos, desde arquitetos até pessoas que fazem o trabalho braçal da manutenção. Então, tem todo um departamento que cuida disso. Então, É bastaria que. descaso mesmo, é É descaso. descaso, descaso, sem nenhuma dúvida. Bastaria que o inquilino, o morador, há uma mesa na sala de jantar com a quina, e nós vimos as imagens, destruída. Chama os responsáveis e diz: olha, vamos arrumar isso aqui. Tem tapete com buraco, vamos arrumar isso daqui. Tem infiltração no teto. Olha, a gente está vendo a É imagem muito aí. fácil de arrumar, claro. Tem vidraça trincada. As imagens mostraram isso. É difícil trocar um vidro? É difícil restaurar um tapete, como isso nós estamos vendo agora? Então, Fabíola, eu não tenho nenhuma dúvida. Não sei qual foi o estado que o Bolsonaro encontrou, mas quero crer que não foi um estado precário, porque a mulher do Temer, a Marcela Temer, ela resistiu muito em mudar para o Alvorada. O Temer era vice, ocupava o Palácio do Jaburu, que é a residência oficial dos vices, né? A Marcela Temer fez uma vistoria, assim como a Janja está fazendo agora, e ela achou o Palácio da Alvorada muito impessoal e fez ali alguns ajustes. O próprio Lula tinha feito uma reforma no Palácio, uma reforma grande, teve que mudar com a então primeira-dama, Marisa, para a residência do Torto, da Granja do Torto, enquanto foram feitas as reformas. Então, não, eu não creio que ele tenha encontrado o Bolsonaro, o palácio, em más condições. Agora, ainda que tivesse encontrado, ele passou lá 4 anos.
e teria todas as condições de manter o palácio em ordem, e não é o que a gente viu. Há ali sinais de franco e profundo desmazelo, descaso, muito mais do que um descuido. É um descaso, eu diria que criminoso. Por enquanto, o Lula e a Janja estão morando num hotel, né? Ele está despachando no Palácio do Planalto, mas ele está morando num hotel. É isso, né, Josias? Ele vai ficar lá até de repente fazer essa reforma? Não sei. A Janja ontem informou, né, que pretende passar lá os próximos dias. Ela estimou em 20 dias o prazo para para essas reformas, né? Esse é outro problema, né? Porque agora, em função dessas coisas, isso está servindo de pretexto para que o Lula estique a sua permanência no hotel. Evidentemente, isso é mais gasto público. O Lula está hospedado num hotel de luxo aqui em Brasília. Em instalações que não custam barato. Eu acho que essa mudança ela poderia ser apressada. Faz-se a vistoria, faz-se uma documenta-se o estado em que o Alvorada foi encontrado. Agora acho que dá para mudar e simultaneamente vivendo no Alvorada fazer esses ajustes, né? Que também não é. Ninguém vai derrubar, botar o palácio abaixo e reconstruir. Então, acho que dava para apressar essa mudança, Fabiola.